Jornada Mundial Juventude e Igreja Particular Timor-Leste se realiza e fulano abril tinare un duaro anu lore sintolo. Lihusi conferência imprensa e sábado ne, presidente, comissão organizadora, no diretor executivo Conselho Nacional Juventude Timor-Leste, Padre João Soares Ateten, Jornada Mundial Juventude e Igreja Particular e Timor-Leste, se realiza e lorong ronura sin lima, tolorong ton lulu fulano abril tinang ringura ronura sin tolu, e adili. Jornada Mundial Juventude e Igreja Particular ne, nudar pre-evento ba Jornada Mundial Juventude, nebese acontece ia Lisboa, Portugal, fulan Agosto tinang ringroron resintolu. Jornada Mundial Juventude nudar okasiang ida ba foinsai sirnia sormutu ia nivel mundial, nudar jornada pregrinasang bot ida, husi sidade nasang no kontinente hotu, ho dibato ia fatin destinado, nune foinsai hotu seha sorumalu, ho santo padre no foinsai siraseluk. Importansia husi Jornada Mundial Juventude mak nudar festa fiar Jornada Mundial Juventude nebe acontece tinantolu dala ida iha nasaung nebe diferente ho presença Santo Padre nian. Amo Papa Francisco hatou pedido ba Igreja Particular Sira atu celebra Jornada Mundial Juventude e a cada Igreja Particular ho razões tamba foi ensai balum ho dificuldade iha estudo, serviço, ka finanças la ia possibilidade atu participa ia celebração internacional behanaran Jornada Mundial Juventude niane. Tampa razões ne mag diak debe satu kada igreja particular oferecemos ba foi sira possibilidade ne mesmo que nível local mai be experiência pessoal quando ba festa vir foi sira niane nu dar ocasião forte da ba testemunho comunhão na oração hanesan evento internacional Jornada Mundial Juventude Nian. Celebração Jornada Mundial Juventude e Igreja Particular e ni significado no valor Laos de ba foi ensaiasira nebe hela e região maibe ba comunidade eclesial local. Hatamba pedido Santo Padre Francisco Niané, maka Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste, atoba Conferência Episcopal Timorense, pode reta na aprovação, na autorização para evento. Né? Graças a Deus, e retina, né? Fulan abril liuba, Bispo Sira, Rússia 7, aprova ona, liu-se carta comunicado ida, para a Comissão Nacional de Juventude Católica Timor-Leste, ato organiza, Jornada Mundial Juventude e Igreja Particular, no toma responsabilidade máximo ou colaboração com a Comissão Juventude Diocesana Sira. Participante Sira sei mai husi foinsai peregrino Arquidiocese Dili, Diocese Baucau, Diocese Maliana, Grupo Movimento Juventude Católica Sira, Grupo Categorial Sira, Estudante Ensino Secundário no Ensino Superior Sira, Kuajar Hyun Ida, Aderito Simenes, GMN.